A vitamina dos jogos e as goleadas fizeram marca no Grupo A da edição número 4 da Futliga Puma 2024. Nesta segunda-feira, para a segunda jornada, a equipa do Grupo Boa Vida apareceu de pontaria afinada e goleou por 8-1 a equipa da Anglo Global. A equipa entrou moralizada, jogo passado ganhamos 9, hoje 8, estamos a lutar. Lutar sempre, que eu digo sempre, o treinador também diz que quem treina bem, joga bem, então a gente trabalha sempre. Qual o objetivo da vossa participação cá nesse torneio? Epa, a gente é a nossa primeira vez a participar nesse torneio, então a gente veio mostrar que o Grupo Boa Vida também sabe e que pode também, é capaz de ir além nesse caso. Chegar até o troféu, todo mundo quer. Do lado da equipa derrotada, fica o compromisso de melhor fazer na próxima jornada para prestigiar a competição e o convívio. Qual é a análise que fez sobre o jogo hoje? Foi um bom jogo, muito corrido, pena é que perdemos, mas uma boa partida de futebol. Futliga Puma 2024, a paixão de futebol 7 nas lentes, entrevistas e textos da TV Belas. TV Belas. Juntos criamos a nossa história.